meus filhos, beleza? Eu ainda tô meio na rotina de mudança e tal, mas aqui estou eu pra gravar um vídeo pra vocês. Esse vídeo eu quero ser direto, reto, falar a verdade do que eu penso, do que deve ser, a forma que funcionou comigo. Vocês me desculpem o eco, tá? Mas eu acho que tem que ser assim, falar tete a tete, tá? Ser sincero pra vocês, porque eu vejo muita gente me procurando no Instagram e falando, pô, me dá uma dica, faz isso, faz aquilo, porque fulano falou isso, ciclano falou aquilo. E às vezes fica difícil eu falar de um por um, falar pra todo mundo. Então eu tô gravando esse vídeo aqui pra falar exatamente como foi comigo e o que eu penso que deve ser o estudo do violão. Eu não vou pedir pra você dar o like agora, mas se você gostar do que eu for falar aqui, desse vídeo, deixa o like aqui, que o músico tá morrendo, eu tô morrendo, por favor, deixa o like, se inscreva no canal, que isso ajuda demais. Então vamos lá, eu vejo muita gente tratando o violão como se fosse um sacrifício. Ah, eu tenho que treinar uma hora por dia, ah, eu tenho que treinar 2 horas, eu tenho que treinar 10 horas por dia. Não, eu preciso treinar violão hoje, porque senão vai... Gente, violão não é isso, violão é diversão, violão não é academia, que você tem que... Ah, tem uns caras que falam assim, ah, sem dor sem ganho, então violão é a mesma coisa. Cara, não precisa disso, não precisa sentir dor, não precisa de sacrifício, nada disso, cara. Violão tem que ser diversão. Quando você trata o violão como uma diversão, você tem que evoluir mais rápido. Eu morei durante a minha vida toda, praticamente, em apartamento. Eu não jogava bola, eu não soltava pipa, eu não jogava boleba, eu não fazia nada disso. Eu ficava dentro de casa com meus carrinhos, tá? Com meus bonecos, com meu violão. Então o violão pra mim era um brinquedo, cara. O violão pra mim sempre foi um brinquedo. Que eu olhava assim, pô, cara, vou tocar violão agora, tem nada pra fazer, vou tocar violão. Entendeu? E até hoje é assim. Eu trabalho, eu acordo cedo, vou trabalhar, chego em casa, às vezes tem igreja, às vezes não tem, mas sempre quando tem um momento, às vezes antes de dormir um pouquinho, eu pego o violão e fico lá, cara. Às vezes só dá pra eu ouvir o que eu tô tocando ali, mas é o suficiente, porque ali eu tô no meu momento, cara. É o momento meu e do violão, sabe? Quando você fica relaxando, tal, tal, tal. Então falta isso em muita gente. Fala assim, pô, cara, esse é o momento de eu estar com o meu violão. Eu só fazendo um acorde. Ah, mas eu não sei dedilhar. Cara, não importa, faz o que você sabe, mas tira um momento pra você estar com o seu violão. E esse momento, ele precisa ser prazeroso, cara. Não adianta você falar, não, eu tenho que treinar 1 hora por dia. Não adianta, porque você vai treinar obrigado. Aí você vai tentar um pouquinho e tal, vai doer um pouco o dedo, você vai desistir. Por quê? Porque aquilo ali é uma imposição. Quando você impõe alguma coisa, fica muito mais difícil. Por exemplo, um cara de academia, quando ele é maromba, musculoso, você pode ter certeza que ele gosta de ir pra academia, cara. Sabe? É a vida dele. Eu tinha um amigo que ele era marombão, que às vezes na escola, assim, quando ele não ia pra academia, ele ficava malhando em sala de aula, mano. Ele ficava fazendo flexão e tal, porque ele sentia prazer naquilo. E ele era marombão. Eu nunca gostei de pegar peso, eu nunca gostei de levantar peso, nunca gostei de academia, por isso que eu sou magrelão assim. Entendeu? Então, o violão, ele precisa ser um prazer pra você. Se o violão for uma parada assim, ah, não, tem que ser feito assim, mano, não adianta, que você não vai evoluir. Lembra que as dicas que eu tô dando nesse vídeo, que eu vou dar nesse vídeo, é caso você queira tocar bem, tocar legal pra você mesmo, ou na igreja, pra Deus, enfim. Se você não quer seguir uma vida profissional, tá? Se você quiser seguir uma carreira artística, profissional, aí você tem que se matar mesmo, ok? Mas se você quiser tocar por hobby, ou na igreja, ou coisa do tipo, mano, vai por mim, vai nessa dica que eu vou dar agora pra vocês, porque foi exatamente o que eu fiz. Eu não vou ser doido aqui de falar que eu toco igual o Fábio Lima, que eu toco igual não sei quem. Mano, não existe. E a Manu Costa, não existe, cara. Esses caras tocam demais e eu nem gosto quando me comparam com um pezinho, cara. Mano, eu não tenho um dedo do Fábio Lima, eu não tenho um dedo do Yamandu Costa, entendeu? Eu não me comparo com ninguém, por quê? Porque eles vivem disso, mano. Eles vivem da música, eu não vivo da música. Eles escolheram a música pra ser a profissão, o carro-chefe da vida deles. Eu não escolhi isso, mano. Eu escolhi o jornalismo. Hoje eu tenho um jornal na minha cidade, hoje eu sou assessor de comunicação da Câmara Municipal. É isso que eu faço da vida, mano. É isso que eu ganho dinheiro. Isso aqui, cara, é um hobby. Por quê? Porque eu gosto de quando eu vou tocar em algum lugar fora, eu gosto quando as pessoas vêm, pô, eu te acompanho no canal, beleza, cara. Isso é muito legal, entendeu? Então,
o que eu sei, eu ensino. O que eu não sei, eu não tenho a pretensão de ser o melhor, nada disso. E às vezes você também não tem, cara. Você também não tem a pretensão de ser o melhor. Você tem a pretensão só de tocar bem, tocar legal. E quando você toca o violão, as pessoas reconheçam aquilo que você está tocando, entendeu? Às vezes essa é a sua pretensão. E se essa é a sua pretensão, ou se você não tem grandes pretensões no violão, na música, mano, não precisa, cara, passar perto. Não precisa tirar horas do seu dia pra treinar, não precisa nada disso, cara. Tranquilinho você consegue aprender. Eu vou te falar, eu sou o cara mais preguiçoso do mundo. Não existe um cara mais preguiçoso do que eu pra estudar violão. Sabe qual foi a última vez que eu peguei o violão pra estudar? Mano, eu não lembro. Faz muita raça de tempo. Por quê? O que é estudar? Você parar? Não, vou aprender coisas novas. E eu não gosto disso, cara. Não gosto. O que eu gosto? Eu gosto de pegar o violão e ficar tocando. E quando eu tô tocando, às vezes eu lembro, pô, eu vi um cara fazendo isso aqui, será que eu consigo? Pô, eu vi fulano de tal fazendo isso, será que eu consigo? E vou tentando ali de ouvido, sabe? Mas sem compromisso com, eu tenho que estudar, certo? Porque senão, bicho, porque se eu pego, abro o celular pra estudar, mano, aí eu tô, eu desisto, eu sou assim, ó. Então tem que ser um dia que eu esteja muito disposto. E ultimamente eu não tenho estado muito disposto para isso. Então como é que eu fiz para chegar aonde eu cheguei? Veja bem, cara, nunca tive professor, nunca tive... Cara, pensa, minto, eu já tive uma professora que me ensinou o básico. O dosão, o rezão e tal. Mas evoluir para chegar no fingerstyle e tal foi tudo sozinho. E presta atenção, como é que eu fazia? Ah, mano, eu quero tocar bossa nova. Eu vou pegar uma música aqui em bossa nova e vou aprender aquela música em bossa nova. Aprendi a música, ia lá no Cifra Club e aprendi a música todinha. E chegava aqui, ó. Caía a tarde, veio minha luz. Aprendi a música todinha. Aí, eu vou te falar, rapaz, eu aprendi a tríade, porque o acorde formado isso, aí com sétima isso. Mano, eu não aprendi nada disso. Eu aprendi só a música. Eu tocava a música e a galera, pô, cara, muito bom, isso aqui. Show de bola, cara. Ninguém chegava pra mim perguntar qual é o nome desse acorde aí. Você sabe teoria? Bicho, ninguém queria saber disso. As pessoas não querem saber se você sabe teoria, se você sabe muito, sabe pouco. As pessoas querem ver você tocando e ver que você toca bem. É isso que as pessoas querem saber. Com o passar do tempo, eu fui me interessando na área teórica. Então eu comecei a estudar um pouco, pesquisar um pouco sobre a área teórica. Mas, mano, isso foi porque eu quis, foi um interesse meu. Mas antes eu não tinha esse interesse, então eu só tocava, cara. Então você tem que parar com essa ideia de que, ah, eu tenho que seguir ali para eu aprender uma música cabulosa, eu preciso aprender a teoria disso para aplicar. Não, bicho, aplica. Aprenda a prática, porque é isso que você quer. Teoria, mano, é muito bom. É, se você está disposto a aprender teoria, parabéns para você, você vai evoluir muito. Mas a teoria, ela também faz muita gente desistir do instrumento, porque quando o professor enfia a teoria no aluno antes de ensinar a prática, o aluno para, cara. Porque quando o aluno vai aprender violão, ele quer aprender para tocar violão, ele não quer aprender para saber, entendeu? Eu tô falando isso para caso você queira tocar por hobby, como eu. Ah, mas você faz música ao vivo, você faz casamento. Beleza, cara, mas eu cheguei num nível que eu consigo fazer esse tipo de coisa. Mas tem tipo de outras coisas que eu não consigo fazer, então eu fico na minha. E talvez se eu quisesse fazer, eu teria que estudar. Ah, meu dedo tá doendo. Cara, eu vejo muita gente postando foto do dedo todo descascado, todo ferrado. E fala assim, ah, sem dor você ganha, é cinema, tem que estourar o dedo. Mas, mano, não existe isso, cara, eu nunca estourei meu dedo, cara. Meu dedo é bonitinho, cara. Nunca precisei estourar meu dedo para aprender violão, para evoluir no violão. Ah, mas meu dedo tá doendo por causa de aço. Mano, compra um violão de R$150 de nylon só para você treinar em casa. Entendeu? Não precisa, cara, você se matar, estourar seu dedo, sentir dor, ficar fisgando o dedo para você evoluir, cara. Vai devagarzinho, vai no seu tempo, vai levinho. Se o violão de nylon não te machuca, então toca no violão de nylon. Aos poucos você vai pegando o jeito, a manha ali de fazer o acorde, e você vai passar pro violão de aço e nem vai doer mais. Então, eu sou defensor do seguinte: diga não ao sacrifício, tá? Você não precisa fazer sacrifício nenhum para você aprender violão. O violão tem que ser uma arte, uma diversão para você. Você tem que aprender violão de uma forma descontraída, de uma forma legal, tá? Não é tentando se matar, destruir o seu dedo e tal, nada disso. Então, você toca gospel, beleza, precisa de uma música harpa cristã aí, reharmonização, aprende os acordes diferentes. Cola junto com o João Alexandre, cara. O João Alexandre ensina muita coisa legal, entendeu?
É, cola com o Cifra Club também, não tem vergonha nenhuma você querer aprender com o Cifra Club, que lá eles ensinam muita coisa legal. Tem o Candor também do Cifras, que ensina muita coisa legal. Cola com esses caras aí, vai no seu tempo, vai devagarzinho, tá? Não precisa se matar, não precisa ficar horas aprendendo. Quando você tiver um tempo livre, quando você sentir o desejo de tocar violão, você vai pegar o violão e vai tocar. Não faça nada por obrigação, porque se você tornar o violão uma obrigação, você não vai aprender. Você não vai evoluir, você vai desistir, beleza? Então, essa é minha dica para vocês. Cola aqui no meu canal também, que eu vou tentar passar o máximo aqui que eu souber para vocês. Essa é a dica que eu dou para vocês evoluírem, tá? Espero que isso aí possa ajudar vocês de alguma forma. E lembre-se, o violão não é um sacrifício. Quem disser isso, tá mentindo. Ou quer te levar para um caminho profissional. Se você quer tocar na igreja bonito, quer tocar fino, quer tocar por hobby, não precisa ser um sacrifício, tem que ser um hobby, ok? Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, eu vou trazer mais coisas para vocês, mais dicas, mais conteúdo, vamos com calma. Deixa o like aqui, se inscreva no canal, tamo junto meus queridos, abraço!